galera, vamos começar aqui com mais um vídeo. Desculpa a demora aí, tava tentando gravar esse vídeo pra ontem, mas teve um probleminha aqui com que tava em HDR, eu não tava conseguindo desativar, mas agora tudo certo. A configuração é a seguinte: 4K, taxa de quadro de 60 fps, V-Sync ligado, não sei pra quê. Suavização, vamos botar tudo no Ultra. Vamos ver travar. Vamos ver esse. É, mas como tá em. Vai ficar assim mesmo, confirmar. Pronto. Tá feio pra caramba quando eu desliguei. O HDR ficou muito estranho o jogo. Mas tá parecendo até o Resident Evil, ou melhor, o Metro Exodus na parte de dentro das salas. Vamos lá, vamos pegar uma batalha offline aqui. Vou mostrar pra vocês. Escolho eu. Esse aqui que tem o poder roubado. E o Sasuke. O resto do aleatório. Esse jogo fica melhor em HDR, mas eu não sei por qual motivo, quando eu ligo o HDR, a NVIDIA não deixa eu gravar com o HDR ligado, não sei por qual motivo, dá um bloqueio na hora de eu fazer a gravação. Acho que não dá pra gravar 4K HDR. Full HD dá, mas 4K não. Vai, tá meio escuro aí, mas é a primeira vez que eu tô vendo isso também. O jogo tá muito legal. A história parece o Xenoverse, não gostei muito do estilo, que é igualzinho o Xenoverse. É, o jogo, o gráfico tá magnífico, magnífico mesmo, muito bonito o gráfico. A boca só abre no vídeo, não sei por que isso, a boca não abre quando os caras estão movendo normalmente. Esse jogo foi feito pra você jogar numa tela HDR. É muito top. Vamos pra fazer a destruição. Apertado. E pistol. Vamos lá. Ataque. Eita, levou dano, mas eu levei dano também. Segunda ativação. Pô. Não tá vendo que eu tô andando, rapaz. Eu praticamente, depois que zerar esse jogo, eu vou deletar todos os jogos que eu tenho aqui de Xenoverse, porque é uma fusão muito boa. Chega no Kamehameha. Ah, não tem range. Que noob. Bate em mim, vai. Vamos lá. Quero poder usar a ultimate. Vem. Eita. Oh, demônio.
macete desse jogo é você usar a Genkidama, que você vira Super Saiyajin automaticamente por usar a Genkidama. É muito da hora. Pode ver que o FPS não tá fixo em 60. Ah, acabou. Isso eu resolvo em 2K. Em 4K eu não consigo, não sei porque o jogo tá na fase beta, mas... Quem tá cheio de bug ainda, um pouquinho ainda tá. Segurar pra dar mais pancada. Eu vou me segurar também. Tá bem granada. Au, cara, bola. Eu quero virar Super Saiyajin, mas o jogo não tá deixando. É a pegada? Pegada com bola. Tchau! Aí quando tá no chão, você pode dar a desperta que vai. Eita, não morreu. Vou morrer agora. Super Saiyajin. Bye bye. É, o gráfico tá bem melhor com. Pode ver que tá aparecendo ali do lado que os ataques que eu tenho já estão com buff, né? Pra diminuir ataque, aumentar a vida. Melhor vida não. Aumentar o dano. Já tão leve um alto. Eu fiquei meio que tentando jogar esse jogo sem entender o que estava acontecendo, demorei pra trás pra entender ali. Eu fiquei fazendo as missões extras e acabei upando mais do que devia. Zerei o jogo, tipo, fiz o level 100, sendo o level 20. Demorei pra caramba, mas eu consegui fazer todas as missões. Vou até mostrar aqui. As missões livres, né? Eu fiz a fácil, treinamento, normal, treinamento, difícil. Treinamento, muito difícil treinamento, ali o nível 90, e fiz o último, né, que é especialista. E consegui mesmo com level bem baixo, mas isso me deu muito level, muita vida também, isso facilitou bastante meu serviço. Agora, como eu falei pra vocês, eu vou botar em 2K, não gosto muito dessa ideia, opa. Mas vamos tentar testar em 2K. Opa. Ativou o HDR. Espero que continue gravando. Não vai dar. Vai ficar um pouco melhor. Não sei se está gravando ainda. Mas se estiver gravando, amém. Se não estiver gravando, uma partida. Eu acho que o máximo desse jogo é 60 FPS.
SPU. Vamos torcer para estar gravando e torcer para ficar 60 fps, que tá difícil ali a nem a placa de vídeo nem o processador, mas tá difícil segurar 60 fps. Vamos ver aqui. Agora meter o nível, fica mais complicado. HDR ficou bem melhor. Espero que esteja gravando. Vamos lá. Essa é a apresentação base. Aí, 2K, como você pode ver, ó. 60 FPS. Opa! Como é que foi? 60 FPS. Bonito. Fixo, fixo, fixo. Também desviei. Vai achando que é brincadeira. Opa, ferrou. Dá pra defender. Sim, ferrou. Mas não deu dano ainda, caramba. Oh, caramba. O ruim do Kamehameha é esse. Que roubado, Naruto. Naruto roubado. Toma. É, se atacou, agora você tá vulnerável. Toma. Toma, por aí, por aí. Eu tô em cima, você não vai me acertar. Por aí, aí, ó. Toma, dano. Tá no nível máximo do jogo, mas ele não vai me alcançar. Porcaria, levei pancada agora. Sim, lasquei. Defendi, mas eu vou levar dano ainda. Acabou. Stalin Kiss é muito bom, velho. Só faltava deixar stunado com pedra. Mas é isso. Pra 60 FPS, a 1080 roda suave em 2K. Suave, suave, suave. Não chega nem a 70% de uso da placa. Em 4K eu recomendo botar no médio. E no médio fica bonito. Muito bonito o gráfico e mesmo assim você não perde muito detalhe. E agora eu vou ficando por aqui. Vou gravar mais um videozinho de Apex. Todo mundo tá jogando esse jogo, só que não sei porquê. Tentando zerar meu Battlefield, que eu tô nas missão. Tô também tentando passar o FIFA 2019, mas fiquei sem tempo. Meu PC deu pane, eu tive que trocar umas peças. RMA é uma coisa linda. Aí eu tive que comprar outro, enquanto a placa tá no RMA. A vida. Mas fiquem por aqui. Só mostrar só o meu. My hopes. Ahá! Agora só Rokage. Cadê Rokage? Isso aqui é o modo mais carinho do jogo. Então. Beleza, e vocês aí? Bom dia, boa noite, boa tarde. Fiquem com Deus e vamos lá. Falou.